Jesus! Quem, gente? Jesus, quem, gente? Jesus. Quem, gente? Jesus. Olhou para ela e disse: mulher, dá-me de beber. Ele falou com ela, não foi? Ele falou? Se ele falou com ela, então ele falou com ela. Pastora, mas isso aí eu já sei. Eu sei que você já sabe, mas você tem que entender. Ele falou com ela. Então, se ele falou com ela, ele falou. Aí ela vem com uma coisa lá de trás. Lá de trás. Em vez de responder o que ele falou, ela diz assim: ué, como é que o senhor, sendo judeu, está falando comigo? Porque os judeus não falam com os samaritanos. Mas Jesus não estava falando? Então falou. Só que ela se sente responsável. Eu vou entregar essa mensagem, queridas. Ela se sente responsável em manter viva uma contenda antiga. Querido pastor Daniel, infelizmente existem pessoas que sofrem disso. Os anos passam, mas elas não querem deixar morrer. Elas se sentem responsáveis em manter uma contenda antiga. Jesus não está falando com ela. Se falou, é porque falou. Mas a pessoa quer voltar no que aconteceu lá atrás, porque se sente, eu vou falar, guardião da contenda familiar. E infelizmente, existem famílias na igreja que vivem esses dramas. Elas são guardiães das contendas familiares. Não, aqui foi sempre assim, mas não é mais. Aqui nunca deu certo, mas agora está dando. Eu sou dessa congregação há 38 anos. Aqui, aquilo não vai para frente. Não ia, meu irmão. Nós estamos em 2019. Você não é guardião de contenda, de fracasso, de desistência. Já que Jesus está trazendo um novo tempo do lado da fonte, eu quero viver o que Jesus está trazendo. Pegue na mão dessa menina que está do teu lado e diga para ela: Jesus está mudando a história. Não, vozeirão de profeta, vai lá. Jesus está mudando a história. Jesus está mudando a história. Jesus está mudando a história. Jesus, eu não vou ficar repetindo notícia antiga, porque eu não sou jornal velho. O que passou, passou. Não falava até Jesus chegar. Não dava certo culto de manhã até Jesus chegar. União feminina não funcionava até Jesus chegar. Lá ninguém participa do congresso, nem adianta oferecer a blusa. Isso é notícia de jornal velho. Jesus está trazendo um tempo novo. Guardião de contenda antiga, guardião de contenda antiga, guardião de notícia velha, faz questão de desmotivar quem está chegando, contando o que aconteceu de negativo no passado. Chega, Jesus está na fonte, tem novidade.